Esse é um ponto mais importante mesmo. De minha parte, como ajudando o projeto aqui, me espera que está começando a lante com senso. Então, precisa ser bom para nós participar, escutar, saber quem tem, tá, tanto de Holanda, mas na Bonaire também. Tem diferentes organizações na Bonaire que trazem, sabe? Tem a comissão para a celebração de 1º de julho, tem um grupo de diálogo que ajuda a chegar no documento de cadeia de passado, tem um grupo de Unesco, que está arriba história intangível. E assim, tem diferentes organizações atrás, não? Então, está bom hora para participar e seguir bem com a ideia. Então, quem sabe, bem mais atividade. Se me quer uma chamada na mais tanto para participar, me mencionar docente, na maestra na escola, que pode ajudar a plana discussão na escola. E envolvendo sobre a campanha também começar, nós temos um próprio líder novo de lá, está bom para participar também, ser bom informar e participar na discussão aqui. E poderás me invitar a gente para o Bonaire para participar na atividade. Este é um lugar já mais à noite para o setor na escala. Então, bom, tudo bem, bom menino.